nosso embarque rumo ao Delta do Parnaíba aconteceu no Porto dos Tatus, no município de Ilha Grande, que é o portal de saída para os principais passeios aqui do lado piauiense. A Marinha fiscaliza todas as embarcações que saem, verificando quantidade de passageiros e itens de segurança. Os barcos partem às 9h30 do Porto dos Tatus, mas é preciso estar meia hora antes no local para evitar contratempos e garantir a sua vaga no barco. Nós fizemos o passeio pela Antares Delta Turismo e foi muito seguro. Ao longo da nossa saída, o capitão do barco passou todas as instruções, ensinou a colocar o colete salva-vidas em caso de emergência e deu orientações sobre uma navegação segura a todos os passageiros. À medida que o barco avança em direção ao mar, a paisagem vai mudando. Dunas aparecem no lugar da vegetação, mostrando toda a exuberância e diversidade desse lugar. Durante o passeio, o barco navega por vários canais onde já é possível conferir a vegetação de mangue, pois o local conta com a variação de maré. O Delta do Parnaíba conta com mais de 70 ilhas distribuídas entre o Piauí e o Maranhão. Essas ilhas são berçários para os caranguejos uçá, típicos dessa região. Nesse momento passa-se uma mensagem educativa. O catador de caranguejo mostra qual é o macho e qual é a fêmea e ensina os turistas a diferenciá-lo. Ele afirma também que apenas o macho é catado e comercializado, garantindo assim que a fêmea fique no mangue e garanta a reprodução da espécie. E logo no horizonte aparece a nossa primeira parada para banho. É na Ilha dos Poldros, do lado maranhense do Delta. Fala aí galera do canal, tudo bom? Sabe onde é que nós estamos? Estamos na Praia dos Poldros, litoral do Maranhão, delta do rio Parnaíba ou delta das Américas, como queiram, tá? Nós estamos aqui na foz do rio Parnaíba, onde fica o delta, no passeio, e nós começamos lá no Porto dos Tatus, como vocês viram. Fizemos aí todo o percurso do rio Parnaíba no sentido nascente foz. Estamos aqui numa praia, que é a Praia dos Poldros, ou Ilha dos Poldros. Essa praia aqui, ela é temporária. Ela só existe agora, no período que a maré está baixa, tá? Olha aí, ó. Muita gente banhando. É a galera aí que está no passeio. Eu vou virar aqui a câmera para vocês darem uma olhada. Muita gente, ó. As embarcações... A nossa é aquela ali, José de Ribamar, mas tem outras também bem grandes. E aí a turma está aproveitando, faz um canal aqui, onde é mais recomendado banhar, porque bem ali tem uma correnteza, né, a foz, então tem a correnteza do rio, a correnteza do mar e tem uma terceira correnteza, que é a que passa por baixo, a mistura das duas. Vocês podem ver aí que a maré já está enchendo, a água está vindo até aqui já. E essa praia aqui, quando a maré está alta, ela não existe, tá?
A água cobre tudo isso aqui. É uma praia temporária, que nós chamamos aqui no Nordeste. Tá certo? E aí vocês podem ver uma coisa. Ali do outro lado é o Piauí, o Parque Eólico de Parnaíba, acho que daquela empresa Neva. E aqui do outro lado é o Maranhão. Ali mais embaixo, Ilhas Canárias, que pertence ao município de Araioses. Araioses é o último município do Maranhão a leste, tá? Que fica às margens aí, fica em um dos braços do rio Parnaíba. E os povoados, tipo a Ilha Canárias, que é povoado de... o município, como as pessoas chamam, de Araioses, já faz divisa com o Piauí, tá certo? Já tem outra embarcação chegando ali. Nós vamos mostrar um pouquinho aqui desse lugar que é fantástico. Hoje está um pouquinho nublado, mas ainda tem mais locais para banho no passeio. Esse aqui é o primeiro, está perto de meio-dia, a gente vai almoçar na embarcação. Esse passeio dispõe de almoço. Vamos provar também um caranguejo toque-toque, caranguejo sá, que a gente chama caranguejo toque-toque, que é típico aqui dessa região. Sai muito caranguejo daqui, principalmente para Fortaleza, cerca de 90 toneladas de caranguejo por mês, né? Mais ou menos isso aí, tá certo? Fortaleza é um dos grandes consumidores de caranguejo. Vocês veem, quem já foi em Fortaleza pode ver que lá tem festival de caranguejo. Mas esse caranguejo todo sai daqui, dessa região, do Maranhão, da área ali de Lutóia também, tá certo? Bora curtir aí mais um pouquinho daqui da Praia dos Pontos enquanto a maré tá baixa, tá certo? Ó pessoal, pra quem aí é do sul, do sudeste, que tá procurando uma praia com águas mornas, as praias aqui do Maranhão e do Piauí tem praticamente temperatura de 29 a 30 graus o ano inteiro, tá? São águas bem mornas, vocês vão perceber isso quando chegarem aqui para tomar banho. São águas muito boas, mesmo aqui na nublado, mas são águas muito gostosas de se banhar. E logo após o delicioso almoço servido a bordo e a degustação do caranguejo sá, aparece no horizonte a nossa próxima parada para banho. Thank you.
Salve, salve, galera! Nós estamos aqui no Morro Branco, que é uma parada de banho aqui do lado do Piauí, tá certo? Nós estamos aqui sobre uma duna, é uma área que tem algumas dunas e fica às margens do Rio Parnaíba. É um lugar muito bom para banho. Vocês podem ver aí, tem muita gente já fazendo umas fotos. E aqui é a parada depois do almoço, pois que a gente degustou ali um caranguejo sá. E é a última parada desse passeio. Já nós estamos aproximando de 15 horas. Por volta das 15h15, o barco começa a retomar lá rumo ao Porto dos Tatus. Mais ou menos uma hora de deslocamento até lá. Então a gente já vai chegar lá depois das 4. É um passeio aí que é praticamente o dia todo. E vale a pena, fica em torno aí de 80 a 100 reais, dependendo da agência. A gente fez pela agência Antares e foi 80 reais por pessoa. Criança até 5 anos não paga, e de 5 a... de 6 a 10 paga meia, e acima de 11 já paga a inteira. Salvo engano é isso. Eu vou deixar o número deles e o Instagram aí na descrição do vídeo para quem quiser entrar em contato já fazer também, né? Foi um passeio bom, tranquilo, seguro. E a gente sentiu muita segurança aqui com o pessoal do barco.